Quem diria, moleque? Olha só o Perebinha, o cara que era conhecido por ser magrelão, quando é forte. Tá aprendendo aí com o Cristiano Ronaldo. Vocês viram no último episódio que eles já fizeram uma amizade bem interessante. O Cristiano já deu uma assistência pro Pereba e aos poucos os caras vão destruindo o mundo da bola. Mas será que o Pereba vai ficar bombadão igual o Cristiano Ronaldo? Chegamos em oitavo, já estamos em sexto. A gente nunca perdeu um gol com a camisa do United. Um jogo, aliás, e estamos aí a 6 pontos da liderança. Só que hoje, cara, tem um jogo na teoria mais tranquilo contra o Reading, mas depois tem um clássico City versus United. A gente que já jogou com a camisa do City vai ter torcida vaiando com certeza. O jogo é lá no Etihad Stadium. Vamos ter duas semanas para descansar. Temos o Leicester e depois já estreia na Champions League, fase de oitavas de final. A gente vai encarar o poderoso Real Madrid e no mínimo vai sair faísca desse jogo. Logo na sequência já tem jogo contra o Chelsea, que é um dos líderes do campeonato também, na 29ª rodada. Falamos ao vivo do Old Trafford, já chega esmurrando o botão do like, se inscrevendo, ativando o sininho, me seguindo no Instagram e dizendo aí nos comentários. Vocês acham que o Perebinha deve se tornar um cara musculoso, seguir treinando com o Cristiano, ou ele deve voltar àquela dieta ferrenha desde o início da carreira dele e ficar igual um palito? Comenta aí que eu quero saber. E lembrando que esse vídeo tem um oferecimento do aplicativo OneFootball. OneFootball patrocina o Pereba, além de você ficar por dentro de todas as notícias do mundo da bola, do mercadão da bola, as notícias do seu clube do coração, dos seus jogadores e tudo mais. Você assiste os melhores momentos dos jogos do Campeonato Brasileiro, assiste ao vivo a Bundesliga, fica sabendo de todas as notícias de Libertadores, Champions League e qualquer outro campeonato. Então baixe agora, que é 100% gratuito para Android e iOS, pelo link da descrição. Respira, Perebinha bombadinho, bola rolando contra o Reading. Premier League, hoje tem Champions também. Lançamento, bola vem na área, olha o Lingard tentando de cabeça, a bola sobrou pro Paes, na Paes fica com a bola e a gente tá atrapalhando ele, mano, de propósito. O cara pegou de mão fora da área, velho, fora da área, que bizarro foi isso, mano, o Perebinha atrapalhou ele. Eu quero ver esse lance, vamos que o VAR também com certeza tá analisando. Olha só, cara, que bizarro. Vem de tabela aí o Pedro Neto com o Pereba, fez a finta, seguiu no lance, na vantagem, para, não bate, cara, não bate. Lingard tocou pro Pereba, chuta em cima. Era uma bola pro Perebinha bater, colocado na falta. Só desce, faz a finta, lançamento de boa pro Bissaka. Perebinha pede de calcanhar, recebe essa. Vamos lá, atrás ali, limpou, na boa, soltou a canhotinha em cima da defesa. Ele briga de novo e os caras conseguem sair. Vamos ver qual é a bola curta. Vai, vai que é tua, Pereba, vai que é tua. No primeiro pau, Pedro Neto! É gol do Manchester United! Gol contra, hein, Fiote? Gol contra no início do segundo tempo. Sazonov. Sazonov tentou fazer alguma coisa ali que ninguém vai conseguir explicar. O cara chutou, pegou na canela dele. É, a lambança maior foi do camisa 13. Chama, chama na tabela. Cristiano segue no banco aí, o Pedro Neto tocando pro Pereba, goleirão com a ponta da luva. Pressiona ali na saída, é obrigado a dar balão, o United pega de novo. Vamos na pressão que a gente não pode deixar perder ponto contra o Reading. Com todo respeito aos caras, mano, pra quem quer ganhar aí a Premier League, não pode. É bola pra cruzar, vou tentar sair aqui, ó, pede ela de fora, meu irmão. Pede ela de fora pra mandar um sem pulo de voleio. Marcação tirou, voltou, é nossa, vamos, passa, toma ela. Pedro Neto, Pereba pediu por cima, ela veio! É gol do Manchester! 2-1, camisa 31, Alexander Isak, 2-1, é gol dele. Solta essa bola, Pereba girou na moral, tocou ali, é pro Lingard, vai bater o Isak, mano, soltou a bomba e guardou, é gol do Manchester, segundo dele, agora com a assistência do Perebinha, acelera a jogada e olha só no lance, a batida seca no canto.
Perebinha, Lingard, bola no Pereba de novo. Que isso, velho? Essa foi o chute do Luva de Pedreiro. Receba, graças a Deus, pai. Mas o goleiro buscou, hein? Caraca, olha o tapa aí do Pereba na gaveta. Vai, vai, cara. Solta ali que a gente tem mais uma chance. Perebinha, tentando achar espaço. Botou ali na frente. Bola com desvio, quase mata o goleiro. Mas tá tranquilo, mano. Vencemos mais uma no campeonato. Tá na hora da gente dar uma mudada aí no visu do Pereba, cara. Vamos usar aí, ó, pra mostrar o bração dele como tá crescendo. E vamos trocar também as chuteiras. Curti essa, hein, mano. A gente nunca usou uma laranja e vai ser pela primeira vez. E se liga, hein. Pela primeira vez também a gente vai usar o meião pra cima, cara. Será que vai ficar maneiro com o Pereba? Tá evidente, cara, que ele tá crescendo. Ele tá continuando a ficar mais forte a cada jogo. E agora é um clássico contra o City. Cristiano Ronaldo segue no banco de reservas, já que ele é centroavante também, é difícil, né, cara? E o Rashford tá na esquerda, o Sancho tá na direita e a gente tá contando aí com o Van de Beek pra dar as bolas aí pro Pereba. E vamos, vamos que tem lançamento. Pereba correu, pediu, recebeu. Ah, não, velho, era pra mim no primeiro lance e não no segundo. Vamos, vamos no talento. Golaço do Sancho. 1-0 Manchester United pra cima do City. Só vem, só vem. Passe rápido, mano, pra tirar a marcação da frente. Perebinha subiu livre. Bateu, que isso, Gabriel Batista. Ex-goleiro do Flamengo ali salvando pro City. Bola volta, o Van de Beek perdeu. Tá correndo todo mundo aí, ó. Velocidade pro contra-ataque. Perebinha pede ela de fora da área. Ah, mano. Opa! Gabriel Batista. Outra bola. Vai brigando. Perdeu. A gente pressiona pra não deixar eles saírem jogando. Vai, Perebão. Só vem, só vem. Vai, um, dois, um, dois. Passei, tocou. E de boa pra canhota no canto, Gabriel. De muito longe, mas o Pereba já fez gol dali. E ele vem no talentinho, bateu na cabeça do De Bruyne, me parece, mano. Matou essa bola e tinha endereço. Só proteger que essa é nossa, vem pra dentro. Foi pra lá que eu fui pra cá. Passou tranquilo, olha o Pereba, olhou pra área. Eu tô aqui, ele perdeu. Que isso, velho? Que isso, meu irmão? O que que eu vou dizer? O que que eu vou dizer pros meus parentes depois, hein? O que que o camisa 4 Rashford fez? Ele perdeu esse gol, mano. Ele perdeu esse gol e não tava impedido. Temos mais uma bola colocada. A defesa tira a sobra, é tua, mano. É tua, Lingard. Vai lá que ganha. Volta lá atrás, não, mano. Isso não acaba. Pereba matou na caixa, já tentou uma puxeta. Não deu bom, deu o toque. Lingard bateu, Gabriel defendeu, fim de papo. 1-0 é goleada, mano. Vencemos mais uma. Não perdemos um ponto com a camisa do Manchester. Estamos aí na sexta posição, agora a 4 pontos do novo líder, que é o Liverpool. Agora pesou pra gente, né, mano? Vamos ter que dar um descanso aí pro Pereba pra enfrentar o Real Madrid. Bora torcer aí pra dar bom pra gente. Vamos ver, cara. A Premier League sempre é complicado. Perdemos em casa, mano, no Stamford Bridge por 1-0. Mas o Pereba segue 100% aí com a camisa do Manchester. Se liga que lindo, hein? Bola da Champions League tá lá no meião, Metropole Arena. O Real Madrid tá mandando o jogo por aqui. É o primeiro jogo das oitavas da Champions, bola rolando. A gente segue com Pedro Neto e o Sancho ao lado ali no ataque. Pericão já disparou, soltou bola pro nosso capita. E ele levantou, bateu, que isso? O que eu vou dizer de novo, mano? Agora não foi o Rashford, foi o Sancho. Ficou sozinho, mano. Solitário pra empurrar essa bola pro gol. Conseguiu finalizar pra fora. Ele prepara com a canhotinha, bate na barreira, sobra Modric pro Asensio. Tira a zaga, Vinícius Júnior tá ali no jogo, hein? E vamos, e desce, e dispara pro contra-ataque, mano. É boa, essa é top, se lançar vai ficar na moral. Pereba dominou, limpou, tocou, deixou ali de boa. Olha o Sancho, Sancho, Sancho. Tocou, vem Sancho, vem pro Pereba, de primeira defendeu. A gente chutou em cima do goleiro. Só vamos, cara, só vamos. Solta a bola ali de velocidade. Pedro Neto no Pereba, no Pereba, no Pereba, no gol. Não passa,
pegou mais uma. Afastaram no susto, deu de graça, a gente recupera. Aí o Sancho pro Pereba, vai bater dali, bola mascada com desvio, temos escanteio. Tocou lançamento de boa, vai fazer, só fazer, só fazer, mano. Van de Beek, é 1-0 pro Manchester, início do segundo tempo, 8 minutos de partida. Olha como o time tá unido, mano. Real Madrid chegou, olha o empate, Ricardo Oliveira, desse goleiro não. Mas aí no escanteio ele aproveitou, né? Bola tocada na área, de boa, Ricardo Oliveira. Aí falha na marcação, bola aérea, deixar o cara no primeiro pau sozinho. Testou uma na trave e ainda pegou o rebote. Van de Beek tocou, Pereba pro Sancho, Sancho, Sancho! Pra longe. Vamos, vamos, time, vamos, vamos, vamos pro contra-ataque. Bola no Pereba, passou do Militão, ficou sozinho no ângulo! Gol do Manchester United! Dele! Pericão, o malvadão, comemoração do Robozão. Vai o camisa 10. Passou do Militão, eu ameacei o corte pra lá, mano. Ele já deu o bote, eu corri em linha reta. Passamos, passamos. E o Pericão eleito aí o melhor da partida. E que partida! A gente venceu fora de casa, agora jogamos por um empate lá no Old Trafford. Vamos lá então, tem bola rolando contra o Chelsea na Premier League. E olha como o Pereba segue ficando forte, mano. E dessa vez jogando ao lado do Robozão. Vamos ver se os dois vão se entrosar mais. Pereba arrisca, a gente tá tentando aquela chapada, mano, pra meter uma curva. Pericão, bola de... Nossa, o cara deu um carrinho ali, uma cama de gato, sei lá. Mas segue o lance, Van de Beek tá de boa. Ele poderia ter tocado. Bola cruzada, vem subindo, opa, Andreas Pereira, ele mesmo, é gol do Manchester United, 1-0 pra cima do Chelsea, olha o cara, velho, ele não entregou dessa vez e fez o gol ainda, tem mais, Papai Cris, Pereba, Papai Cris de novo, que bola do Perebinha, Cristiano na trave, a sobra é nossa, brigou ali, mas tá marcado impedimento. Só vem, irmão, só vem, irmão, solta essa bola ali pro Pericão, ele vai pra lá que eu vou pra cá, é o que a gente sempre fala e faz, mano, ó, ó, vai pegar não, mano, sai daí, olha o elástico, falta no Pereba, era uma canetaça, o Zé que tá reclamando, mas não tem não, né, vai falar o quê, velho, olha o que o Pereba fez. Vai pra lá, mano, ia ser uma canetinha daquelas se o cara não fizesse a falta. Mas tem a bola ainda, a gente vai na briga. Perebinha pede ela, tô sozinho, solitário, solitário de cabeça no travessão com o goleiro tocando nela. Ou foi direto, olha só, cara, no travessão direto, meu irmão. Tem mais time, esticada pro Pereba, vamos, vamos, solta, vem, hoje ele tá enjoado, olha só, mano, vai pra lá que eu vou pra cá e o que ele tá fazendo? Tá comendo os caras do Chelsea ali no drible. Van de Beek na boa, o Pereba passa, posição legal, sim senhor! Bola na rede, gol do Manchester United! Cristiano Ronaldo vai pra comemorar o time inteiro, mano. Todo mundo tá se abraçando, é um time focado, é um time que tá parceiro um do outro. A gente tem tudo pra conquistar tudo nessa temporada, até mesmo a Premier League. Limão fechou, hein? Jogadores quase saindo na porrada, juizão parou o lance. É uma falta perigosíssima, mano. Mason Mount vem pra cobrança, botou lá dentro. 2-1, Chelsea volta pro jogo. Tá acabando a partida, Perebinha brigou, mas bola pro alto. Termina mais uma vitória em clássicos. A gente tá comendo a bola aqui no United. Com essa vitória, quinta posição, mano, vamos que vamos, a gente tá no foco, a vaga da Champions é logo ali, a próxima, mas claro, né, a gente quer o título, mano, 30ª rodada, agora vão faltar 8 jogos após isso, e cara, o Perebinha ficou musculoso, é verdade, vamos lá ver se ele vai ficar bom assim, ou se de repente vai atrapalhar a carreira dele, aproveita e comenta aí também, tamo junto e até a próxima!